jogos. Hoje com um jogo frenético! Só para as gatinhas frenéticas! Hoje a gente vai jogar para vocês aí, a voz além também que tá rindo aqui do lado. Não tem jeito de não rir, né? Pit Crew, né? Ah, só para as gatinhas. Que é isso? Que preconceito, Paulo? Os gatinhos frenéticos também! Se você gosta do jogo frenético, Pit Crew é para você. Mas isso é para as considerações finais. Guilherme, número de jogadores, mecânicas, o criador quer acertar o nome. Vamos lá. A nacional, tá fácil. Ou não. Vamos lá, então. O Pit Crew é o jogo do Sandro Tomasetti, eu acho que é aí, isso. E sempre no dia, preferir tomar 8, 9, garrafa. Não sei, cara. Toma 7? Nossa. Que é um jogo de reconhecimento de padrão e ação simultânea. Igual o Paulo falou, um jogo extremamente frenético, bem bacana mesmo. Vamos lá? Bora. Bom, gente, vamos passar as regras aí rapidinho do Pit Crew. Uhum. Ah, não é Pit Crew, tá? Tô falando aqui gatinhas, gatinhos frenéticos, não é funk, é Crew. Vamos lá, vamos jogar. Bom, pô, vocês estão vendo aí, esse é o setup do Pit Crew, que é um jogo de ação simultânea, onde cada jogador faz o papel de uma equipe de mecânicos de um box. Corrida, né? Pode ser Fórmula 1, pode ser Fórmula Indy, aquela corrida que você gostar mais. Pode ser até Mario Kart, hein? Ó, pode ser Mario Kart. Não parece muito, mas pode. Não parece agora. Quem sabe o gameplay, as coisas não encaminham, né, Vozão? Bom, aqui vocês estão vendo, é o seu carro. Todo jogador vai receber fechado, as cartas fechadas, você não vê o que está nelas. 4 pneus, um motor, um aerofólio, que um ou outro aqui pode chamar de bico, e aqui o tanque de gasolina. Vocês estão vendo essa outra câmera aqui, que é a trilha de pontuação, que é uma pista de corrida. Aqui está com meeples, né? Porque isso aqui é um protótipo, a versão final vão ser carrinhos de Fórmula 1. Então, à medida que você for pontuando, você vai andando nessa trilha, vence, quem é o final de 5 corridas, na qual terão 5 incidentes, né? Fizeram o maior número de pontos. Então, como funciona? O jogador, o primeiro jogador, aquele que por último viu uma corrida, ou quem viu mais corridas, ou aqui no Covil, eu, vai virar uma carta de incidente. Vocês estão vendo aí? Vou botar a imagem da carta aí na tela. É a chuva repentina. Ele vai ler ela. Depois de algumas voltas com pássaros cantando e o sol sorridente, uma nuvem carregada apareceu no céu. Hora de trocar para os pneus de chuva. Quer dizer, é como se tivesse chovido na corrida e a equipe de mecânico nos boxes vão ter que trocar os 4 pneus. Então você coloca aqui para todos os seus amigos saberem que tem que trocar os 4 pneus, conta 1, 2, 3 já e vira para você começar a resolver. Você pode virar um, pode virar todos. Esse é o critério. Como é que se resolve? Pneu. Pneu é uma operação aritmética simples. Ou 4 mais 1, ou 4 menos 1, aqui é o sinal. Então, quero resolver esse? Eu vou vir aqui nesse emaranhado de peças, vou procurar pneus que possam resolver. E parto para o outro. Não posso, ou melhor, até posso, mas não vou ganhar ponto. Se eu colocar aqui um motor, né? Se você tá lá, tendo que trocar o pneu de chuva, você tira o pneu e coloca o motor, o carro não anda, né? Então, aqui, da mesma forma, 4 menos 3, 1, aqui, 6, no outro aqui, 2. Aí você fala, isso é fácil. A grande questão é que todos vão estar fazendo isso ao mesmo tempo. Quem terminar primeiro, vai vir pegar o primeiro desses meeples aqui, ó. É o dourado, vai te valer mais ponto. O segundo, vai pegar esse. O terceiro, o bronze. O quarto, nós estamos jogando com 4 jogadores, não pega nada e não ganha premiação especial. Só que essa premiação, suas contas têm que estar certas. Estando tudo certo, você pega a primeira aqui aleatória. Essa aqui no caso aqui, ó. Para 2 jogadores, o primeiro lugar ganha 2 pontos. Para 3 jogadores, o primeiro lugar ganha 3 pontos. Para 4 jogadores, o primeiro lugar ganha 5 pontos.
desde que esteja tudo certo. E a pontuação é assim. Cada pneu vale um ponto. Vocês podem ver aqui nessa... Aqui, ó. Pneu, um ponto. Motor, gasolina, aerofólio, vale 2 pontos. Então, nesse caso aqui seria 4, mais 5 aqui do seu primeiro, 9. Um meeplezinho aqui iria para o 9. Você vai fazer a mesma coisa no segundo colocado. Se tiver tudo certo, ele ganha 3. Se tiver tudo errado, o marcador de segundo vai para quem está em terceiro. E se ele não tiver nenhum erro, ele ganha essa pontuação. Assim, dessa forma, quem ficou por último pode acabar recebendo o prêmio se alguém errar. Além disso, vou virar aqui o aerofólio. Aqui já é uma matemática mais complexa. Que é 73 mais 19 dá 92. Aqui nesse caso, você vai buscar aqui o 9 e o 2 e completar. Na carta de incidente está pedindo só os 4 pneus. Mas você pode virar tudo e tentar resolver tudo. Você ganha pontos extras. Mas isso vai te atrasar, talvez você não seja o primeiro a pegar, né? O que que acontece aqui? No aerofólio, aqui nesses marcadores aqui, só tem o número de cada. Então pode acontecer de seu amiguinho já ter pego 2 e você não ter para completar. Aí você pega a peça sobressalente. Uma peça sobressalente é menos 1 ponto. Duas peças, a primeira é menos 1, a segunda é menos 2, menos 3. Três peças sobressalente, você vai ter menos 1, menos 2, mais menos 3, menos 6. Já, você já pode ver que já não compensa. Mas não achou a peça ou não tem mais disponível, você pode usar para terminar o seu projeto. É aquela gambiarra do box, né? Mecânico ali, não tem bem aquilo que ele queria, não tem o pneu de chuva, ele bota o pneu seco e vai, e roda, certo? Além disso, nós temos algumas regrinhas básicas ao pegar aqui os marcadores. Você pode pegar um de cada vez, você pode vir um com a outra mão pegar o outro, mas você não pode vir dois de uma vez. E você não pode ter mais que duas peças na mão. Então, você pegou uma, pegou outra, você não pode vir aqui pegar uma terceira. Aí você é penalizado com 3 pontos. Correto? Então, assim, muito simples. Vão ser 5 corridas, 5 incidentes. O último incidente é um super incidente, que nós vamos explicar aqui na hora. Vence aquele que conseguir fazer as contas mais depressa, ser mais ágil para pegar as peças, fazer mais pontos. Bora pro gameplay? Para esse gameplay aqui, eu chamei Pikachu. E aí? Ele é o verde. Jean. E aí? Você é o quê? Sou vermelho. Opa! Voz Valen. Eu, amarelo. Que isso, Valen? Ué, chifrinho aí, Valen. Todo mundo fez um timinho, eu vou fazer um chifrinho pra pescar. Eu sou azul, eu. Não tem pacto com o demônio, mas fico fazendo aí sinais satânicos aí durante o vídeo. Bom, gente, primeira coisa, a gente vai fazer aqui, todo mundo, 4 pneus. Pra você, Rosalinho, 4 pneus. Obrigado, você é muito gentil. 4 pneus, não vale olhar, hein? Estamos de olho, não sei, conhece a sua fama. Mas tem que ser com os olhos fechados? Isso, não vale olhar a parte de baixo da cara. Ah, não vale olhar nada, hein? O tanque. Complicado, hein? Rosalinho, você vai ser a pessoa responsável por repor isso aí, então, pra nós, não te bem. Não vai ter jeito, não, porque eu não sou uma pessoa. Você é a entidade. Sou um ser, além. Você é a entidade responsável, então. Então, tá aqui, ó. O que eu não expliquei nas regras, mas vou explicar aqui, é que o tanque aqui, a gasolina, ele é uma sequência. O que que é isso? Pra você completar ele. 9, você vai ter que colocar o 0. O 1 e o 2. O motor, ele é uma multiplicação. No caso aqui, é 40, não é isso? Isso. Ficou bem, hein? Não dou certeza não. Tá aí, ó. Como eu já desperdicei esses que estavam fácil, vou receber novos aí da Voz Além. Isso aqui é para esclarecer para vocês o que não foi
mostrar, né, Vasoli? Perfeitamente. Tá aqui. E nos pneus, se você numa soma somar 10 ou mais, você pode pegar uma carta de 1, por exemplo, a soma deu 10 e de 0 totalizar. Tá ok? Se você não quer fazer a subtração, quer fazer uma soma. Vamos lá? Vamos lá. Já vou virar a carta de incidente, vamos começar. Bora! Primeiro incidente aí. Toque na curva. Que momento espetacular, senhoras e senhores! Os pilotos entram na curva lado a lado, disputando cada mínimo espaço. Opa! Parece que teve um toque do aerofólio. De volta para os boxes. Jean, que é nosso especialista em Fórmula 1. Jean, Fórmula 1, o aerofólio é na frente? Não. Atrás. Atrás. Isso aqui é o quê? É bico ou asa dianteira. Ah, muito bem. Aqui nós vamos falar aerofólio, tá? Porque tá no livro de regras. Vamos lá? Então aqui, ó. Todo mundo mostrando aqui. A imagem tá na tela aí também, digitalmente. Dois pneus e o aerofólio. Mão na cabeça, rapaziada! Um, dois, três, já! Aqui! Isso aí! Adoro! Opa! Acabei também. Não, eu vou até arrumar um negócio aqui agora, com tempo, tranquilo. Não, mas... Não, pode pegar mais não. Não pegar mais não. Logo que o último falou, já era. Então vamos aqui. Quem pegou primeiro foi eu, né? Oh, mas foi. É, hein? É possível, foi ali na emoção. Vamos somar aqui os pontos. Primeiro vou mostrar aqui a premiação. Quem pegou o marcador de bandeirada ouro primeiro, se ele tiver acertado, 6 pontos. O segundo, 4. O terceiro, 2. Vamos conferir aqui? Então, vamos aqui, ó. Primeiro aqui no pneu. 4 mais 4, 8. No outro. 2 mais 3, 5. Aqui. 29 menos 19, 10. Eu usei uma peça sobressalente, porque algum camarada pegou o zero, né? Pegou zero ou 9? Ah, é 10? Zero, é 10? Né? Não, ele tá aí. Não, tá aí. Cadê que eu tô aí? Ai, meu Deus! Que safado! E aí você foi pagar a banca de fazer conta com os números de cabeça pra baixo. É. Meu, errou no aerofólio. Não errei, né? É que eu usei a peça sobressalente. É, quase. Então, aqui, 1 ponto, 2, 3, 4, menos 1 da peça sobressalente. Então, 4 menos 1, 3. Com mais 6 ali. 9. 9. Vou mandar aqui. E ele sai na frente! Sai na liderança! Quem pegou de segundo? Eu. E vai errar, hein? Não vou, hein? Vai. Toma. Vamos aqui. Conferir o seu aí, Jean. 7 menos 7. Pera, deixa a voz além. Tá dando pra ver aí a ficha dele, a voz além? Tá. Então vamos lá. 7 menos 7, 0. 4 mais 3, 7. 36 menos 17, 19. Tá certo isso aí, Anacleto? Opa! Tá certo! Tem uma peça sobressalente ali, né? Que alguém pegou um, né? Ah, tá! Não foi igual zero, meu. Milagrosamente. Então eu tenho 1, 2, 3, 4, menos 1 da sobressalente, 3, mais o segundo lugar, 4, 7 pontos. Que cor você é? Então... E o vermelho dispara! Sete. Colado na traseira do carro do Anacleto! Tem um espaço ali, não tá no traseiro. Porque o carro do Jean, segundo o Jean, ele é especialista no que vai atrás. Bom, Guilherme, você que pegou aí o terceiro. Pikachu! Sim! Ah, perdão! Mas nós trocamos de caixinha, tá com carro amarelo, hein? É. Nossa, era mesmo! Vamos lá! Cara, era mesmo! Mas, sério mesmo, você não tem isso aqui, tem mais promessa, quatro. Né? 2 mais 4 aqui, 6. Isso é um 6 aí, Jean? É um 6. É um 6. 8 menos 4, 4. Tá. Opa. Aqui. E 73 aqui, mais 19, 92. Eu peguei o 2 aqui e uma peça sobressalente. Então você ganha aí 3 pontos, o pessoal já entendeu. Sim. Do terceiro lugar, mais 2, 5. 5. Anda aí. Só aqui. Isso, só que esse não é o marcador. Esse é o marcador verde. Esse é o marcador verde. Desculpa, pessoal. Não, não refaz não, cara. Bola na frente. Vamos, Valei. Eu tenho que fazer a minha pontuação, correto? Vamos só ver se tá pegando aí. Tô pegando nada. Tá? Então, beleza. O pneu.
8 mais 1, 9. 6 menos 1, 5. 69 mais 12, 81. Com a peça sobressalente, faz 3. E como eu não peguei nenhum marcador porque todo mundo pegou na minha frente, eu faço 3 pontos. 3 pontos, ando no amarelo. Agora a gente volta as peças aqui para a próxima corrida, né? E eu tenho que jogar as cartas. Isso. Que tiver à frente, ele vai ler o incidente, né? O que foi usado, a gente descarta e a Rosalém repõe para nós. Obrigado, Rosalém. Beleza? Todo mundo pronto? Pneus. Todo mundo pronto? Todo mundo pronto, vamos lá, atenção! Segunda corrida! Explosão do motor! O carro está em chamas, Anacleto! Algo deu errado no motor! Tudo explodiu, fogo ameaça consumir! O carro, rápido! Prepare os extintores! Ah. Então, aqui ó, vocês estão vendo aí digital na tela, mas não custa nada mostrar de novo aqui com o reflexo aí do slip. É o motor e o tanque. Mão na cabeça, rapaziada! Eu tava com medo, hein? Podia não sair o motor, hein? O motor é multiplicação, né? Vamos lá, mão na cabeça, 1, 2, 3, já! Ajuda aí, 7 vezes 8. A gente tá pegando duas cartas na mão, hein? É! Duas cartas na mão aí, eu vim, hein? Duas uma vez, não deu pode! Branco, hein? Peguei! Deu branco. Que. Deu branco. Já era. Pronto, peguei. Eu não vou, se eu colocar a peça sobre essa lente, eu vou perder ponto. Rapaz! Não tem, hein? O que que eu vou fazer, ué? Não posso fazer nada, Anacleto. O meu combustível acabou! Oh, meu Deus do céu! Vamos somar de novo. Bom, aqui o motor. 9 vezes 3. 32. 27. Ah, achei que ia colar! Aqui o intervalo 8, 9, 0, 1. Então, essas peças do meio aqui, que é motor, tanque e aerofólio, né, Gera? Isso aí. É. Especialista no que você dói seu coração pra eu falar aerofólio, fala a verdade. Então, aqui, 4 pontos. Vamos ver aqui na tela aqui pro pessoal o que, que é a pontuação dessas. 4. Primeiro, 4. Segundo, 3. Último não, né? O terceiro lugar, 2. Então, ando 8. Estou no 9. E 18. Dispara nessa corrida! Maluca! Eu não ia falar maluca, não, porque pagar direito autoral, né? Bom. Opa, e 9 mais 8 é 17, hein? Hã? 9 mais 8 é 17. Ah, bom, agora o Jean. O que tem aí, Jean? Que 6 vezes 6, 36. Tem certeza disso? Opa! O intervalo 6, 7, 8, 9. Então, 4 pontos. Mais 3, 7. Pô, com 7 vou pro 14. Vai na cola! Sempre atrás, Jean! Gente, alguém pega o segundo do Jean aí! Vocês não saem do vácuo! Bom, Guilherme, o que, que nós temos aí? Vamos lá, primeiro vamos para a multiplicação. 9 vezes 9, 81. Essa foi fácil, hein? Multiplicação foi complexa, não estou dando multiplicação é essa aqui. Aqui no caso é 5, 6 e 7. Quando eu fui pegar o 7, alguém já tinha pegado. Eu simplesmente fui lá e coloquei uma peça sobressalente então, aqui. Então isso aí, 3 pontos mais 2, 5. 5. Eu estou no 5, é 10. Isso, ainda. Vamos lá, agora. Ah, minha pontuação! Mirabolante! Eu vou conferir pra você, posso? Ah, vai lá, que eu não quero nem aparecer. Aqui! Ele fez. Errou não. Mas aqui, ó, vale só destacar, porque os motor, aerofólio e tanque só tem de 1 a 0, né? Certo. Um de cada. E os pneus são mais, porque são mais pneus. Então isso dificulta, porque quem fecha primeiro sim, tem chance. É, dá tapa na mão do outro pra pegar. Aqui, ó. Então aqui, 56, ele conseguiu, mas usando uma peça sobressalente. Porque não tinha. É, o tanque ele não fez nada, então aqui ele ganhou um ponto. Avança aí. 4. Que beleza, tá indo bem. Vou repor aqui, né? Vamos repor tudo aí. Vamos lá, vou distribuir as cartas.
Tirei os motores. Devolve os marcadores. Vamos para a terceira corrida. E eu tenho chance na Keto! Tem demais! Nessa disputa! Super incidente! Quem termina primeiro ganha 3 pontos! Então, sempre a esperança! E não vai ter uma explicação de motor no super incidente! Tomara que se tiver, eu tô lascado! Para não falar que eu tô fudido! Isso! Vamos lá! Terceiro incidente! É o safety car, vocês estão vendo aí na tela! Nunca tinha visto uma batida dessas! Praticamente todos os carros se envolveram. O único que saiu ileso foi o último colocado. Que se aproxima dos demais com a entrada do safety car. Então, todo mundo é o aerofólio, o motor e o nosso último colocado são 4 pneus. Isso foi muito vantagem. A investigação. Vamos lá? Manda aí, o aerofólio e o motor. E o motor. Então vamos lá. Tá aí na tela, pra quem quiser acompanhar. 1, 2, 3, já! Cadê? Cadê? Com duas sobressalentes! Cadê? Oi, você volta pro meio, hein? Cadê? Só não tem jeito, né? Então tá aqui, ó. 40 mais 13. 53. Tá certo. Aqui. Nossa. 10 vezes 9, 90. Mais o 9. Tá com o Guilherme. Eu tava com o Pikachu, não é isso? Isso. E o Zé com você. Duas peças sobressalentes. Menos 3. Menos 3. Então aqui eu ganharia 2. Aqui 4. Menos 3. 1. 1. Então eu vou ganhar a pontuação aqui do primeiro. Então 1 mais 6. 7. 7. Vou sair aqui. 17 vai pro 24. 24. Lembrei de você, Jean. Aham. Lembrei de você. Muito sobre você. Bom, só uma marcação aí. Deu aqui. 8 mais 5, 40. E aqui eu tinha pegado a sobressalente também, porque o zero tava aqui na minha fuça e eu não vi. Não, mas esse zero aí, ele é invisível. Que é 60. Uma sobressalente, então é 3 mais 5, 8. Então você se aproximou, hein? Do 14 eu fui pro 22. 22. Olha, eu vou fazer um pedido aqui, hein? Vocês voltam essas peças mandeiradas aí pro meio, porque nem fecha os pneus e não acha as peças pra pegar. Mas vamos lá, né? Então eu só fico sacaneando, mas eu tô percebendo. Então, lá em terceiro lugar, eu troquei os 4 pneus. 7 menos 2, 5. 1 menos 1, 0. 5 mais 3, 8. 4 mais 2, 6. Você é muito bom. Você é um 9. Você é um 6. Você é muito bom na soma, hein? Você só foi lento pra pegar seu negócio. Não, é que eu vim procurando ele aqui, né? Você ganhou 4. Um terceiro lugar mais 4, você ganhou 8. Você saiu do 4, foi pro 12. Foi bem. Olha lá. Ah, que é isso? Pikachu. Vamos lá. Aqui é 4 que eu tenho, só que eu usei duas peças sobressalentes. Mas nós temos que conferir. Primeiro, né? 7 vezes 7, 49. Então, 1 ponto. E aqui no caso, 55 mais 16, 71. Peguei 1. Então, ao todo você fez 4 pontos com menos 3, 1. Tá aí. Tá na traseira da Mazaleia ali, colado. Colado. Então, repondo as peças. Enquanto eu vou repor as peças, Anacleto, mais algum incidente? Ah, mais uma corrida, mais um incidente, né? Questão de vida. Pera aí, agora eu tenho que embaralhar aqui, hein? Então, esgotando as peças, a gente pega o que foi descartado. Embaralha. Embaralha. E motor tem aqui. O motor, hein? Tem um, mas tá faltando o motor do meu carro. Calma, Pikachu. Seu bico. Aí, ó. Seu motor. Enquanto o Jean tá dando motor, eu vou embaralhar o restante das cartas e pode mais incidente, Anacleto! Vamos lá, é o quarto incidente. Fumaça! O que é isso? O carro do líder da prova está soltando muita fumaça preta e ninguém consegue ver patavinas. Anacleto, é você aqui do meu lado! Não dá pra ver nada. O líder tem que trocar o motor e o tanque, os demais o tanque e 2 pneus. Mão na cabeça! 1, 2, 3, já! Falhou!
Acabei! Com duas sobressaladas. Não tinha mais, velho. O que é isso, Anacleto? Tô vendo um líder pilotando seu carro. Largar o seu líder. Barco no lugar do motor. Essa aí fiz ponto nenhum, mas tá aí. Então vamos lá, começa comigo. Tem que trocar dois pneus. 6 menos 2, 4. 9 menos 9, 0. No tanque, né, que eu não achei o 4 que o Jean já tinha pego. 2, 3, 4 e 5. Então, 1, 2, mais 2, 4, menos 1, 3. Então aqui, ó. Primeiro lugar, 5 pontos. 8 pontos que ele vai dar. Então, 8, ele tá do 12 e foi pro 20. E dispara ali. E terceiro lugar. Para! Agora o meu aqui. Vamos lá, Jean. 8 menos 1, 7. 2 mais 2, 4. E na sequência, 3, 4, 5, 6. Então é 4 mais 3, 7. Então assumiu a ponta. 29. Essa aí do líder agora acabou comigo. Bom, sou eu, né? É você. Então aqui, completei com duas sobressalentes da vantagem. Ganhei 2 pontos. Aqui, 8 vezes 9. É isso aí. 72. Tá certo. Então ganharia 4 pontos menos 3, ganho 1. Mais um ali, mais dois ali, 3. 27. Trocamos de posição. Me dá o seu motor, me dá o seu tanque de combustível. O meu aqui. 0, 1, 2, 3. 2 pontos, 3 pontos. Eu não fiz mais nada. Ano 3. 11, 14. Voz do além, estava lá. Em último, tá chegando. E agora o super incidente. Quem vai ler é o Jean. Falta negócio. Faltando duas peças. Pera aí. Organiza isso aí. Pá, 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 pá. É agora pra decidir, Jean. Atenção. É o Armagedon. Que é esse? É o fim do mundo. O mundo acaba, o momento não vai parar de correr, hein? Esse aqui é Jesus mesmo. Corro para as colinas. É o fim do mundo. Meteoros e vulcões surgem no horizonte. Mas a corrida ainda não acabou. Vá até o box antes que seu carro derreta. É tudo, cara! Traga tudo! Quatro pneus, aeroporto, motor e seu. Controla o meu também. Então vamos lá! Lembrando que essa aí, quem terminar primeiro, ganha 3 pontos. Vamos lá? Mano, vou encher de pressa pra então gente. Fala aí, Jean! 1, 2, 3, já! Lembrando, hein, pode pegar duas peças não, hein? Não. Acabei! Acabei! Tá brincando! Calma! Calma! Tá doido, ele? Calma! Não tá cá? Vou até as peças sobre essa lente. Que zorro que virou isso aqui, hein? É o Armagedon, filho do mundo. É o Armagedon, filho do mundo. Vamos conferir o... Ah, não pode lá! Não pode não! Vamos lá, Jean! Falei, acabei! Acabou, quando o último pega, acabou. Vai lá, Jean! Então tá aqui. Faz errado, hein? 7 menos 6, 1. 7 mais 1, 8. 9 menos 5, 9 menos 4, 5. 8 menos 6, 2. 5 vezes 7, 35. Aqui é 8, 9, 0. Aqui dá 90. 90. Agora vamos somar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Menos 3, 7. 7. Mais 3 do primeiro lugar, 10. 10. Mais a pontuação aqui. 6. 16. 16. E? Tá aqui. Um 9 com 16. 45. Deu a volta! Cruza a linha de chegada! É o grande campeão! Joga o homem no aerofólio! Vai lá, Guilherme. Você é o segundo. Vamos conferir o seu aí. Só na boa no debate. Vamos lá, então. 2 mais 6, 8. Aqui usei sobressalente. Nossa, usou sobressalente no pneu, cara! Me tivesse usado esse quadro. Esse quadro aqui, cara! Esse aí não foi o primeiro, esse aí foi meu último. Eu vi que o Paulo ali tava acabando, já catei uma sobressalente, joguei e deu um tapa no segundo. Olha o tanto
Pelo dado que vai vir, pela peça dessa vez. Você pega o 4 aqui, era mais rápido que a gente pode começar. Eu não tinha visto o 4 aí. Vamos lá. 5 mais 4. 9. 9. 8 menos 2. 6. Aqui no caso, na multiplicação aqui, 90. É 90. Eu não achei o zero. Ele tava ali. Tava aqui. Hã? Você vê? Você não procurou, né? 4, 5, 6, 7. Do lado de cá, a gente tem 73 mais 19. Essa conta apareceu pra mim pelo menos duas vezes no gameplay. Mas eu nunca vou esquecer que é 92 na minha vida. E tá aqui. Não tinha um 9, eu não achei ele. Então, tem um 2. Você ganha 4 com mais 6 do meio, 10. Menos 1, menos 2, menos 3, 4. Menos 6, 4 pontos. Segundo lugar, ganha? 5. É 9. Então 14. 23. Mais 9, 23. Bom, aqui, 6 menos 3, 3. 3 menos 3, 0. 4 menos 1, 3. 3 mais 4, 7. 9 vezes 3, 27. 7, 8, 9. Tem nada errado aí não, hein? Até agora não. Hoje deu um erro aí, hein? Agora capaz que tem, ó. Ah, tem jeito de ter um erro. 62, aí. Tá aqui. Tem, não. Então, isso é 44 vezes 18. Não, não vai ser mais. É mais. É mais. A voz da lenda deu até passar rastreio. Não, mas às vezes também não chega em último. Tá aqui. 1, 2, 3, 4, 10. Menos 1, menos 2, menos 3. 7, com 3, 10. Eu vou do 27 pro 37. Ninguém chega no final. O mundo acabou, hein? Só o Gerard, com seu expertise no aerofólio, chegou em primeiro. E aí, Valzada, o que nós temos aqui? 1 mais 5, 6. Isso. 7 menos 3, 4. 4. Bom, 5, mais 2, 5, 5 mais 2, 7. Vocês não deixaram eu pegar? Essa aqui você não resolveu. Mais importante é a multiplicação. 3 vezes 6, 18. Essa foi errada pra ele ainda. Foi o primeiro que eu fechei. Essa foi boa, hein? Essa foi boa. Foi boa. 7, 8, foi negro, nega. Acertou? Esse aqui, no 74. Então ele tem só um. Ele falou que fechou com menos pedras da braçalete. Então, eu tô, tem 9, que é 6. 9, menos 1, 8. 8. 8, ele sai do 20. 20, 28. Terceiro! Terceiro, nós perdemos tudo, ganhamos o Fulviano, né? Ninguém cruzou a linha de chegada sem ele. Nós tentamos. Só pra me ensinar errado. Cruzar a linha de chegada ou não, não importa. Ganha quem fez mais pontos. Fez 45. Parabéns, Jean! Vamos para as considerações gerais. Bora! Sabe tudo que vai atrás. Tanto que tá todo mundo atrás dele. Vitória do Jean! Ô, Jean! É do Brasil! Cadê o Jean? Aqui. Cadê o Jean? Cadê o Jean, Bozão? A emoção foi tanta, ele tá gritando na rua lá. Eu ganhei! Eu ganhei! Diz que não volta hoje mais não. Ó, pra você aí, esse é o segundo gameplay que o Jean ganha sozinho. O primeiro é do Kemet, ou Kemet. Se você escolher, ele ainda não foi ao ar. Os escravos editores estão trabalhando nele, mas... Como? No que me tirar ele? Foge depois da vitória! Muita euforia, muita emoção! Eu ouvi falar que ele faz isso pra não dar a nota muito alta, é. Porque ele manipula a nota quando ele ganha. Não é só ele não, tem mais uns dois ou quatro aqui. Aquilo que ouviu que faz isso. Faz isso. Tem pior, né? Tem gente que perde e diminui a nota do jogo, né? Falando em perder, diminuir nota, vamos além! Quais são as suas notas? Vamos lá. Ó, eu achei um jogo fantástico, né? O pessoal jogou aqui antes. Outros dias, eu quero dizer, comentaram, né, o compadre Washington comentou, e eu achei a proposta dele bacana, essa ideia de usar equações matemáticas, né, do raciocínio, aquela agilidade lá que faz lembrar o Juba Rota, se não me falha a memória, deixa ele bem interessante, que vale a dinâmica e o raciocínio ali, né? Vai aí os meus 4.5 meeples. Olha, eu ouso dizer que se a Rosalém tivesse ganhado, era 5. Ouso dizer, então 9 pra você, Vazalém. Isso. Ah, 9, por favor. O jogo aí, que tá em financiamento coletivo, se não tá agora, vai estar em breve, né? O endereço tá na barra aí, se você quiser apoiar. Lembrando que o jogo aí nós jogamos com um protótipo, né? Não é a versão final.
mas tá muito bacana. Mas, Guilherme, notas, consideração para o Pit Crew. Não confundir, né? Tem gente que fala Pit Crew, não é Crew. Tem velocidade, mas não tem nada de Crew. Isso! Então vamos lá, galera. Olha, o Pit Crew, eu gostei muito dele. Ele mistura N mecânicas que eu achei extremamente criativo, que é as equações, que é o raciocínio matemático, o reconhecimento de padrão, quando você tem que correr ainda e analisar as peças. Fora isso, velocidade, que você tem que ir rápido com a mão na peça para pegar e jogar. Eu achei uma excelente sacada, um jogo divertidíssimo. Fora isso, em tempo real, que fica mais frenético ainda. Então, tranquilamente aí, o Pit Crew foi um dos melhores jogos que eu joguei esse ano. Nota 4.75. Meeples, Pikachus com capacete corrido. Ah, prosseguida! Ó, gostaria de dizer o seguinte. Tivesse ganhado era 5, hein? Tivesse ganhado era 5. Gostei muito do Pit Crew, muito bom. Muito bom. Bom, não tem muito o que acrescentar. O jogo é rápido, é dinâmico, é um filler. Ele tem muito componente, mas você monta ele e joga em meia hora. Então, pra mim, é um filler. Deve entrar aí no top que a gente vai fazer, o top de fillers. Sim. Deve entrar com 4.75. Se não entrar, que será que nos aguarda, né? E gostei muito. Ação simultânea é um tipo de uma mecânica que me agrada muito. Todo jogo de ação simultânea, eu vou querer dar uma olhada, vou querer jogar. Vídeo Space Alert, que quem sabe aí a gente faz o gameplay dele. É, fica um pouco confuso, né? O que a gente criou aí foi um pouco confuso. Mas, muito bom. Pra mim, 4.25, 8.5, um dos melhores jogos nacionais que eu joguei esse ano. Tá empatado ali, um dos 4 melhores, né? Então, se você gostou do Pit Crew, quer fazer essa confusão na sua casa, o link do financiamento tá na descrição do vídeo. Mas, se enquanto ele não vem, você procura outros jogos, Nerd Offline, meu amigo. Lá você compra em 6 vezes, sem juros no cartão. Você tem frete grátis de acordo com o valor, né? Entrega em mãos em BH. E o melhor, é aquilo que a gente procura quando vai comprar um board game: balinha. Lá tem balinha, rapaz! O Theo te manda uma balinha, te manda um abraço! Manda, mano! Manda! Dia que você pegou em mãos em BH, ganhou um abraço? Não, não ganhou um abraço, não. Perdi mão, porque eu sou uma pessoa que é antissocial, cara. Você é antissocial? Sou. Beijinho ou então? Não. Não, não. Mas tem beijo também lá na Nerd Offline. Bom, gente! Se você chegou até aqui, viu essa palhaçada toda, tá sabendo aí que o Pikachu ganhou o beijo do Theo? No próximo vídeo não tiver o patrocínio, mas da Nerd Offline, já sabe o motivo? Fica um beijo nessa vida, minha gente. Curta o vídeo, assina o canal. Até a próxima!